Maria Alice, que coisa curiosa. Sabe que eu vinha pensando em você? Trabalha na cidade, é? Uhum. Não tem cara. Faz o quê? Secretária? É, de manhã. Eu tenho dois empregos, sabe? Gosto muito de ganhar meu dinheirinho. Mas não adianta nada, eu gasto tudo. Escuta, eu não te conheço de algum lugar antes da festa? Sério? Sabe o que você me lembra? Carnaval. Você me lembra carnaval? Ah, é capaz, ano passado eu saí no Salgueiro. Ah, então deve ser isso. Ô, baixinho! Vem cá, dá um aqui. Olha, ah, é o velhinho. Dá o velhinho. O velhinho para o cavaleiro. Toma. Muito obrigado, muito obrigado. Estudar, você estudou aonde? No Sion. Ah, então você conhece a Martinha Maconha? Ela também estudou lá. Não, não era da minha turma, não. Ah, é. Martinha Maconha é mais velha. Escuta, vamos ver um instantinho só o homem que alimenta os pombos? Tá na hora. Ah, vamos, um instantinho só. Como vai, Leopoldo? Bem, obrigada. Você não acha chato, não, Maria Alice, namorar um cara chamado Leopoldo? Como é que ele é? Quem, Leopoldo? É. Por exemplo, o que é que ele tem que eu não tenho? Sei lá. Leopoldo é um cara bacana. É um sujeito que se leva a sério. Quer dizer que você não me acha bacana? Porque eu não me levo a sério. Ou levo? Mas você também é um cara bacana. Por quê? Porque você não se leva a sério. Maria Alice, eu te acho uma pequena inteligente e a quem se pode dizer as coisas. De modo que... Olha, estou levando a maior chance de ficar apaixonado por você.